Essa semana eu estou continuando meu projeto de dar voz a esse povo tão pouco ouvido que são os comentaristas de internet. E eles querem uma chance de conversar com Débora Diniz. Então aqui estou representando essas pessoas. Pra ver se eu fico raivosa, né? Para tentar, né? Nunca custa tentar. E o tema da semana é o caso do menino Bernardino, que aconteceu em 1926. A minha primeira pergunta é: esse é um caso muito antigo. Por que que ele é relevante agora? Porque há duas formas de contar a história, que é esse debate sobre redução de maioridade penal. Um que nós estamos insistindo é mostrar o quadro, os dados do que está acontecendo no Brasil, e contamos a história até o ECA, até ali, os anos 90. Outra forma é contar uma história um pouquinho mais longa, mas que é muito próxima de nós. 90 anos é uma história curta. Em 1926, é que aconteceu a história de Bernardino. Ele era um garoto, era um engraxate, ele era negro, talvez filho ou neto de ex-escravos, e há um desentendimento com o cliente, ele termina na prisão. Naquele momento era o juiz que decidia para onde ele ia. Ele vai para uma prisão. Na prisão ele é violentado, ele é estuprado. E o caso ganha as manchetes do jornal. Naquele momento, 90 anos atrás, a sociedade brasileira se envergonhou do que fez com um menino aos 12 anos. E disse: nós precisamos de outra forma de proteção da infância. E é ali onde nós estabelecemos que com menos de 18 anos não vai para um presídio. Não parece estranho para você que 90 anos depois nós passamos a dizer: não, esses meninos agora são diferentes? Qual é a diferença? Eu entendi, a história é horrorosa, a gente não está negando, é muito triste. Mas ainda tenho dificuldade de entender se não é simplesmente você caçando uma história triste para dizer para as pessoas que a redução não é uma boa ideia, porque ela não parece muito comparável. Tem muita coisa diferente aí. 90 anos importam aqui também. É realmente muito diferente, né, Senara? Olha só, Bernardino era negro. É muito diferente dos meninos de hoje, né? Bernardino estava trabalhando na rua, alguma coisa muito errada, 90 anos atrás, os meninos hoje que não estão na escola. É, parece só que é muito diferente, mas me parece que nós estamos falando de uma continuidade, de uma história que nós não queremos enfrentar quando falamos de redução da maioridade penal, que é racismo no Brasil, que é desigualdade de classe e que é sempre colocar em depósitos de gente aquilo que nós não queremos ou com quem nós não queremos conviver. Tá Não lhe bom. parece, não? É, falou super bem, né? Parece que eu que tenho que parar de falar com os meus amigos comentaristas da internet, porque toda vez que eu falo, eu só me dou mal nesses vídeos. Mas o mais importante, Bernardino precisa ser lembrado. Sim, Bernardino precisa ser lembrado.